saindo lá mais uma pescariazinha. O rio tá cheio. Tem muita correnteza lá, né? Mas por isso que tá adiantado. E aí, gordinho? Gabriel? O Fernando, pescaria nova, e o compadre, Fernando. Então, Fernando e seu Leonardo. Vamos subindo, vamos lá para o Arroio das Garças. Tentar ver se pega uma plantinha do Cucá. Já não é muito facilitado, talvez eles peguem. Do Arroio das Garças. Mas aí não vamos entrar no Arroio das Garças, vamos passar direto, vamos lá pro Jacuí. Jacuí é mais abastecido. Aqui tá muito cheio. Agora vamos lá pro Jacuí, no Arroio das Garças, do lado. Vai, gordinho. Tá lá. Filmando aí. Olha aí o cara. Aí. Vindo. Ó, vai saltar. Aí. Filmando aí, gordinho. Vou pra Fabião aqui, então. É companhia de casa ou é buzina de barco? Olha aí, ó. Ó o bagrão. Bota a mão. Eita, louco. Mas não tá envergando a camisa, tá? Meu Deus do céu. Olha aí, dá-lhe um fincão. Ah, viu que falta o passaragó agora? Ai, zá, gordinho. Olha lá. Olha lá. Uma carpa. Cara. Não, é volta. Aí, vai, prepara uma puxadinha pra cima aí. Peraí, peraí. Vai lá pra trás, gordinho. Tirar um zoomzinho. Zundiar? Zundiar. Não vai, é detalhe. Não. Ai, volta! Volta, cair na tua. Ah, mas não vai pegar ali, meu, sair no vídeo. Famoso de amarelo. Aí, que lapa. Deus, livre, cara. Pegar ele pelo pescoço e mostrar a boca. Aqui acabou a isca. Ui, ui, rapaz. Se emocionou, cabeçudo. Dá pra chegar, vai de muito lado, né? Vou tentar mais. Tá mais puxando o barco. Traíra aqui é difícil de dar, né? É mais, mais nas beiradas, né? Nas beiradas, né? Como é que é esse negocinho? Viu? Isso, trouxe o dobro. Aqui dá pra fazer. Se é um migueleiro, já tava aqui dentro do barco esse peixe. É, ó. Tá aqui dá pra fazer dentro de um negócio em cima também. Aqui, ó. Prateleira? Aham.
Acho que é a tua linha que tá trancando ali, não é? A gente tinha comentado. Botar. Sacar as redes. Pra paular dele, pra não levar nada. Tirar as redes. Enrolou, acho, no outro ali, ó. Vê, enganchou na boia. Ui! Esse aqui tá mais brinquedo. Ó lá. Vai vir na flor d'água. Tinha pelo outro lado, acho, por causa da... Ah, não? Tirou o cabeça. Outro red fly? É. Gordinho. Gordinho achou o buraco do diário, hein? Ah, é que tem que saber, né? Achou. É. Isso aí é bonito. Então, olha só. E aí, fiotão? E aí, fiotão, como é que tá a situação aí? Tem que saber, né? Nessa, cara, a gente pesca há muito tempo assim, né? Uhum. Não é assim, mas já vimos duas vezes. E navegando assim, nem ali. Aí, ó, meu parceiro, onde é que a gente tá? Ela é pesada, por isso que ela gosta. Na beira do rio, viemos de barco. Ali, ó, meu pai, esse aqui, meu irmão ali. A mesinha. Lá atrás é um corno amigo do meu pai. Eu vou até filmar. Tava tirando umas fotos, mas vou até filmar agora. Não, vai pro Brasil? É, eu não acredito. É teu aqui? Comprei lá em Paraí. Não vai. Mas aí tem o número 1, 2, 3, 4. Não tem esse talento todo. Não, né? Já enganchou. Eu peguei o número 2. Olha o sagazinho lá. Deus o livre. Eu peguei o número 2, mas ele é mais pesado que tem. É, o tamanho que tá largando mesmo. Tá lá dentro lá. Calma, olhei agora. Pô, tinha uma fogueira, agora já não tem mais. Cisco. Ó, pessoal, agora é a hora da resenha, né? Aí. Onde é que tá o facão? Lá na bolsa plástica. Então já pega a minhoca lá que eu vou ter para o pé ali de cutico ali. Ai, deu pra não virar o barco. Tô ocupado. Já trabalho no seu filme de asfalto, podia asfaltar. Nossa. Ei, ocupado. Voltando da pescaria, outro estalhado. Já foi a pescaria aí, boy. Como é que foi a pescaria? Boa. Já quem que não fala o Tigrão, né? Aqui é o Paulão.